No Evangelho de João, capítulo 4, no versículo 24, está escrito: Deus é Espírito, e por isso, os que o adoram devem adorá-lo em espírito e em verdade. Essa é a mensagem da palavra de Deus para abençoar a sua vida nesse dia. Nós vamos agora nos preparar para a oração da manhã especial, e a nossa oração será para que o Espírito Santo abençoe e proteja você nesse dia. Mas antes de fazer essa oração, esse amigo aqui, pastor José Carlos, eu quero mandar o meu bom dia para você que ora comigo todos os dias. E o meu bom dia para você que está aqui pela primeira vez no nosso canal. Aproveito e peço para você se inscrever aqui no nosso canal, clicando no botão abaixo do vídeo inscrever-se. Você vai se juntar a milhares de pessoas aqui no nosso canal de oração. Canal que, graças a Deus, tem sido uma bênção na vida das pessoas. Então se inscreva agora, antes da oração, aqui no nosso canal. Acione também o sininho, todas as notificações, para você ser avisado, avisada, quando colocarmos novas orações. Até você que já é inscrito, é sempre bom verificar se o seu sininho está acionado. E também, você se sentindo bem, dá o seu like para mostrar o seu agradecimento, a sua gratidão. Vamos orar? Fique comigo até o final dessa maravilhosa oração. Senhor nosso Deus, nosso Pai e nosso Salvador, é no nome de Jesus Cristo que nós entramos na Tua santa e poderosa presença para nós realizarmos a oração da manhã especial, o nosso encontro diário aqui com o Senhor, meu Pai. E eu te peço que, em nome de Jesus, o Senhor venha estender as Tuas mãos para abençoar a vida dessa pessoa que está orando comigo, para abençoar o dia dela, para fazer com que tudo venha a ser resolvido, para fazer com que essa pessoa encontre a solução para os seus problemas. O Senhor disse que aqueles que te buscam, esses te acham. E nós estamos aqui, meu Pai, buscando o Senhor. Estamos aqui, meu Pai, todas as manhãs, fazendo essa oração, pedindo pelas pessoas, buscando a proteção, a libertação, a ajuda, o milagre, a resposta. E fazemos isso, meu Pai, porque não existe um outro Deus além de Ti. Não existe um outro ser que pode nos ajudar além do Senhor, meu Pai. O Senhor é único, o Senhor é o Salvador. Os homens do passado que confiaram no Senhor tiveram ajuda. Moisés, Josué, Abraão, Isaac, Davi, todos os homens do passado que confiaram em Ti não foram envergonhados. O Senhor não falhou com eles. Então é por isso que nós Te buscamos. Porque todo mundo pode falhar com a gente, até os melhores amigos e parentes, mas o Senhor não. O Senhor nunca vai falhar com nós, meu Pai. Então estende a Tua mão, estende a Tua mão para abençoar essa pessoa que vai para o seu trabalho,
Estende a tua mão para abençoar essa pessoa que vai para uma entrevista, que está desempregada há tanto tempo e não consegue o emprego. Estende a tua mão para essa pessoa que está endividada, aluguel atrasado, já era para ter pago o aluguel e não consegue pagar, não consegue juntar o dinheiro. Estende a tua mão para essa pessoa, meu Pai, que já teve muita prosperidade, o seu comércio, a sua empresa, a sua loja, antigamente estava tão bem e agora está tão mal. Essa pessoa, meu Deus, que acabou de fechar as portas, de entregar o salão, estende a tua mão para ajudar, meu Pai, porque são muitos os que estão passando por dificuldades, são muitos os que estão passando por problemas, fora aqueles, meu Pai, que estão doentes. Então, vem ajudar essa pessoa. Está escrito na tua palavra que quando nós servimos o Senhor abençoa o nosso pão e a nossa água, e o Senhor afasta do nosso meio todas as enfermidades. Então, meu Deus e meu Pai amado, abençoa, Senhor Jesus. Abençoa afastando as enfermidades, afastando as doenças dessa pessoa e da família dela. Venha trazer a paz para dentro de casa. Venha trazer a paz para essa família. Venha cuidar dos filhos. Venha cuidar da família. Venha cuidar de todos em nome de Jesus. Dê para essa pessoa sabedoria, direção, entendimento, coragem, ânimo, força. Não deixe ela desanimar. Não deixe ela ir na conversa dos outros. Não deixe ela se entregar, meu Pai. Afasta da vida dela todos que usam de falsidade. Abençoa aqui todos os pedidos de oração que são deixados aqui nos comentários do canal. Que cada pessoa que deixa o seu pedido seja visitada, seja tocada e seja abençoada pelo teu poder. Pois essa é a nossa oração, meu Pai, que fazemos a ti nessa manhã. Abençoa também, Senhor Jesus, esse que no dia de hoje está completando mais um ano de vida. Essa pessoa que hoje é o dia do seu aniversário. Então, que as bênçãos do Senhor estejam sobre ela. Que ela consiga, meu Deus, alcançar os seus objetivos. Que ela seja mais forte e mais sábia a cada dia que passa. Que o Senhor encha o coração dela de alegria, no nome de Jesus. Meu Deus, essa é a nossa oração que fazemos ao Senhor nessa manhã. E te agradecemos de todo o nosso coração, em nome de Jesus. Agora, repita comigo. Meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, me dá sabedoria, forças e não me deixe desanimar. Amém. Agora respira fundo. Diga graças a Deus. Graças a Deus. Mais um dia que colocamos nas mãos do nosso Senhor Jesus. Agora, se você quiser, escreva aqui nos comentários do canal o seu problema, a sua dificuldade, para que eu possa estar orando por você na casa de Deus também. Você que está pela primeira vez, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Agora eu peço para você se inscrever no canal. É só você clicar no botão abaixo do vídeo inscrever-se. Isso mesmo, você vai se juntar aqui a milhares de pessoas. Deus vai abençoar você, Ele vai abençoar a sua vida. O nosso canal é para ajudar as pessoas. Acione também o sininho, todas as notificações, que é muito importante. Assim você vai ser avisado, avisada, quando colocarmos aqui novas orações. Você que já é um inscrito, sempre verifique se o seu sininho está acionado, porque ele costuma desativar, aí você para de receber as notificações. Também deixe o seu like, você que quer mostrar a sua gratidão. E compartilhe essa oração. Quando nós compartilhamos as coisas de Deus com as outras pessoas,
das mãos de Deus recebemos mais bênçãos. Então aproveite e compartilhe essa oração. Eu vou deixar mais orações aparecendo aqui, que são orações para abençoar você. São os quadros, você pode clicar, guardar, salvar, colocar nos seus favoritos, ouvir mais tarde. Deus abençoe, tenha um bom dia.